Olá, o Arte no Ar apresenta hoje Trio Amaranto e Calix no projeto Reciclagem Vocal. And yet you don't believe her when she says her love is dead, you think she needs you. Olá, como vocês podem perceber, o estúdio hoje está cheio, cheio de gente talentosa, cheia de gente bonita que faz uma música maravilhosa, né? E antes de mais nada, eu queria dizer que meus olhos ficaram marejados aqui, viu? Com essa bicose aí dos Beatles, né? Do Lennon e McCartney, lindíssimo, parabéns. Gostaria de conversar, vamos conversar aqui com a Flávia, né? A Flávia, a Marina e a Lúcia, elas fazem parte do trio Amaranto, que vocês já conhecem. O Renato e o Marcelo, não é isso? Fazem parte da banda Calix, né? Que é a primeira vez que vem aqui no programa. Vocês já estiveram aqui no ano passado com já. O Léo, né? Isso, apresentando. Estivemos, sim. Ô, Flávia, mas agora vocês estão trazendo uma proposta nova, né? Chamada Reciclagem Vocal. O que, que é isso? De onde surgiu essa ideia? A história do reciclagem, ela é bem antiga, porque a gente se conhece há uns 20 anos. E o fato da gente ter se encontrado na vida tem tudo a ver com o fato da gente seguir a carreira musical. A gente, na adolescência, conviveu com os meninos que hoje são da banda Calix e a gente começou a brincar com a música. Então, essa é uma história que pouca gente sabia. E em 2009, a gente quis se juntar no palco, a banda Calix inteira e o Amaranto, para fazer um show comemorando essa amizade. Então, foi o show Reciclagem, que foi super bem recebido, já montado duas vezes, e que a gente agora quer gravar em DVD. Mas aí, nessa espera de patrocínio, de captação de projeto e tudo, a gente gostou tanto de cantar assim em quinteto que começou a ensaiar para fazer um formato reduzido e brincar com outras coisas no repertório. Ah, que maravilha. Ô, Renato, tem um trabalho lá da banda Calix que vocês realizam, depois a gente vai conversar um pouquinho a respeito disso. Mas, assim, na hora de juntar essa questão vocal, porque, na verdade, vocês priorizaram a questão vocal, não é isso? A ideia foi juntar os vocalistas da Calix com o trio Amaranto, não é essa a ideia? Sim, nesse projeto agora, a ênfase é muito grande no vocal, né? No show Reciclagem original que a gente fez, era com a banda toda, inclusive foi uma fusão mesmo, assim, MPB com rock progressivo, assim, tinha momentos de a banda quebrava o pau mesmo, uhum. E tinha momentos também, a gente fez o Because, por exemplo, que a gente cantou aqui, a gente cantou lá a capela, então teve um momento bem mais vocal, então o show foi mais variado. Já para o Reciclagem vocal, né, como é mais acústico, então a gente dá uma ênfase muito grande nessa parte vocal mesmo. Ah, ok. É porque eu conheço a questão do Calix, que eu já ouvi, essa coisa mais
punk, né, mais pesadona, no sentido assim de rock mesmo, pop rock, digamos assim, não é? Uhum. É, como é que vocês juntam aí para escolher? Porque as meninas têm uma questão de uma delicadeza, elas olham a questão da música de uma forma mais... com uma delicadeza vocal, uma sutileza. Como é que vocês chegaram aí? Que tipo de repertório é esse que vocês propõem? É, a gente buscou coisas de a gente, para fazer esse show do Reciclagem Vocal, a gente não se apegou muito assim à carreira do Calix ou à carreira do Amaranta, assim, em termos de proposta musical. É muito assim, dentro da nossa amizade, uma amizade musical, é assim, o que que a gente curte, o que que é bom de cantar junto, o que que a gente acha que fica legal, sabe? Sem nenhum compromisso com determinado linha. Estilo ou proposta, é muito dentro... É o que que fica natural, né? O que que fica natural, e com essa instrumentação e com essas vozes, o que que a gente acha que fica bonito, que fica bom de fazer, né? Uhum. Porque os ensaios, a gente, pro show Reciclagem Original, a gente fazia muitos ensaios vocais à parte, separado da banda. E era uma curtição, assim, a gente curtiu muito fazer isso, sabe? Então, isso realmente deu origem. Era uma brincadeira que, de repente, vocês foram amadurecendo isso, e foi pro palco, né? Isso, é isso aí. Vamos aproveitar para a gente conversar um pouquinho ali com o Marcelo, né, Marcelo? Marcelo Cioglia, não é isso? Uhum. Marcelo, você é o quê? Baixista? Eu sou baixista do Calix. E como é que começou a sua carreira musical? Como que você se interessou pela música? Bom, eu comecei tocando violão, na verdade, até por influência da Flávia. A Flávia é a violonista formada, né? Uhum. E eu me interessei pelo violão clássico, estudei um pouco. E quando o Calix foi formado, não tinha o baixista. O cargo de baixista estava vago. Uhum. E na guitarra já tinha o Sanji, sabe? Uhum. E vendo o Sanji tocar, eu falei assim, deixa eu ir para o baixo, né? Porque o Sanji é um excelente guitarrista. E acabou que eu me apaixonei pelo baixo. É um instrumento que eu gosto muito hoje. Ah, maravilha. E você, Renato? Você, como é que começou a sua trajetória? Eu comecei tocando flauta doce. Uhum. Eu conheço você como flautista também, né? Eu, na verdade, quando eu era criança, eu queria tocar tambourim. Tambourim? É, teve essa história. Assim, para marchar no 7 de setembro, né? Eu lembro que eu falei com minha mãe que eu queria... Tocar samba. Tocar tambourim. E ela falou, pô, mas tambourim, assim, é uma coisa muito específica, né? E tal. Aí tinha uma vizinha chamada Sônia, que dava aula de piano, mas que tinha comentado que também dava aula de flauta doce. Uhum. Então, eu comecei aos 9 anos a fazer aula de flauta doce. Aí, aos 11, eu comecei a estudar com o Juvenal Dias, aí já na Transversal. Ah, que legal. Estudei com o Juvenal, assim, na casa dele. Super experiência, né? É, demais. Ele já estava com uns 85 anos de idade. Maravilha. Assim, foi uma experiência muito legal. E depois estudei com o Alberto Sampaio, mas aí fui estudando. Aí, do tamborim, ele passou para flauta, saxofone, clarineta. Clarineta, violão, bandolim. Senhora. Depois nós temos que fazer a lista completa, né, dos instrumentos. Não cabe, não. Bem, a gente vai continuar a conversar no próximo bloco sobre esse trabalho de vocês, mas antes eu queria falar com as pessoas que estão nos assistindo sobre a campanha Faço Parte. Essa campanha, na sua missão evangelizadora, está abraçando novas frentes de trabalho e está contando agora com você. Ela ajuda na construção da Catedral Cristo Rei, na manutenção dos veículos de comunicação aqui da Arquidiocese e também na revitalização do Santuário Estadual de Nossa Senhora da Piedade em Caeté. Nova missão que exige novos desafios e precisam de muito mais pessoas apoiando. Por isso, você está sendo convidado a fazer parte dessa história que está sendo escrita agora na Arquidiocese. Sua doação pode ser feita por meio de um boleto mensal ou por um depósito bancário. Todas as informações pelo telefone 31-3209-3559. Faça parte você hoje mesmo. Bem, para a gente encerrar esse bloco, duas visões, que canção é essa? Essa é uma música que está no repertório do Calix, né? Uhum. Mas foi a primeira junção oficial Amaranto Calix. Ah, de que é uma composição música, de vocês? É uma música do Renato e do Marcelo e a letra é da Marina Ferraz. Ah, então foi que maravilha. Saiu ao vivo? No DVD. No DVD do Calix. Então, foi a primeira vez que a gente oficializou isso aí, que já estava na história da gente há muito tempo. Ah, para mim foi uma honra poder letrar essa música que eu admirei tanto quando eu recebi. Foi gostoso demais essa primeira experiência. Vamos ver se ótimo. Sai mais. Então, canta com a gente então. Aí, Marina. Thank you.
olha sem tempo e me apressa neste olhar. Deixa a vida nos ganhar, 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 ganhar. Diz então como chamar você. Esse encontro sem ilusão. Sem tempo e me apressa neste olhar. Deixa a vida nos ganhar, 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 ganhar. Na voz do amor. Coração, vem ganhar.